Basta ficar alguns minutos observando o cruzamento para flagrar várias situações em que quase ocorrem acidentes. É uma loucura. Vem carro de um lado, vai caminhão do outro, motos, vai e vem de todo jeito, de todo lado. E muitas vezes parecem tentar desafiar uma lei básica da física, aquela que diz que dois corpos não ocupam o mesmo lugar no espaço. E quando chega a acontecer, o que é bem frequente, olha só o resultado. Muitos acidentes, prejuízo material e o pior, muitas vezes acidentes com vítimas. Esta é uma cena muito comum aqui na rua C-205, no Jardim América. Olha só, a todo momento, carros ficam parados bem no cruzamento da 205 com a C-5. E aí, para quem vem lá da T-7, sentido bairro, fica complicado, é perigoso. E também para quem vem da T9, T10, T63, sentido região central, da mesma forma, olha só. E isso porque agora são 9:30 da manhã. Nos horários de pico, das 6 da manhã até as 8, é muito mais complicado. Também depois das 5 da tarde até as 7 da noite, a situação é complicadíssima. São vários acidentes. O perigo é muito grande. O pessoal usa aqui para fazer o retorno. Às vezes tem gente até que desrespeita a sinalização, as leis de trânsito, e faz o retorno que não pode. Enfim, muitos prejuízos materiais, carros batidos e também vidas em risco. Muitas vezes acidentes onde pessoas saem machucadas, e com risco até de morte, até pela velocidade com que os carros transitam por aqui. É carro de todo lado. Gente que vem dos bairros, região de Aparecida de Goiânia, Parque Amazônia, Jardim Planalto, Setor Bueno, e pessoas que vão Cidade Jardim, vai para a região central. Enfim, é um cruzamento complicado. O asfalto foi refeito recentemente. Nas principais vias do Jardim América, Setor Bueno, Campinas, foi colocado um asfalto de qualidade. Mas a sinalização não acompanhou o benefício. O povo chamou e nós viemos mostrar o problema. O Paulo é comerciante aqui na C-205. Como é que é aqui todo dia nesse cruzamento? Esse cruzamento aqui é o cruzamento do terror. Muitos acidentes semanais. E essa semana mesmo a gente teve dois acidentes graves. Ontem teve um capotamento de uma senhora. Na segunda-feira um motoqueiro bateu com um carro. E esse motoqueiro ficou 40 minutos no chão esperando por socorro. Não teve como mover ele, não podia se mover. E semanalmente, acidentes gravíssimos aqui. Que tipo de sinalização você acha que seria para amenizar ou talvez para resolver o problema? Eu acredito, em primeiro, assim, acho que um sinaleiro seria mais viável. Porque rotatória, dependendo da rotatória, o motorista não respeita, não reduz velocidade, a não ser que tivesse uma rotatória maior. Se fizer uma pequena, não vai resolver. Agora, eu acho que o sinaleiro, como não tem sinaleiro aqui mais próximo, o único é lá embaixo, no Tatico. Um é lá embaixo. Vou pedir para o André Almeida mostrar. Ó, a gente tem um sinaleiro lá embaixo, quando vai ser o início da T7. E depois o outro sinaleiro é só lá chegando na T9. Não, lá não tem sinaleiro. É um espaço longo, sem sinaleiro. Sem sinaleiro. Por isso os carros, né, às vezes até excedem a velocidade, por exato, não ter essa barreira, que é o sinaleiro, né? Exato. Então, talvez aqui um sinaleiro poderia ser de ajuda. Então, esse cruzamento fica complicado. Ônibus vindo, ônibus descendo, o carro chega aqui, olha só. O senhor ali tem que olhar, o campo de visão dele é muito prejudicado. Ele só consegue olhar desse lado, tem que chegar ao meio da pista lá e se arriscar, enquanto os outros carros vêm. Às vezes, parar no meio da pista e ter o campo de visão reduzido novamente
É uma situação complicada, é uma rua bastante movimentada, é uma região importante de Goiânia, que faz ligação aí com bairros importantes, com regiões importantes e também com o centro da capital. O povo chamou, nós viemos e agora esperamos a resposta da Secretaria Municipal de Trânsito.